galera! Hoje a gente tá aqui num camping na cidade de Socorro. A gente tem uma notícia muito importante para dar para vocês. É isso aí, galera! Dia 19, 20 e 21 de abril de 2019, aqui nesse camping na cidade de Socorro, nós do Motorhome O Sonho e o pessoal do canal Do Norte ao Norte estaremos promovendo aqui nesse camping um encontro de viajantes, onde vai ter também uma palestra onde a gente vai falar sobre montagem de motorhome, documentação, custo. Custo e todas as principais perguntas que o pessoal fazem aqui no nosso canal. A gente estamos numa fase que a gente não estamos conseguindo dar conta de responder, né, Paty? Nem responder, lá na minha casa também vai muita gente lá, para vocês terem noção, 3-4 pessoas por dia vai lá ver a montagem, vai ver todo esse processo. E a gente não está conseguindo dar conta. E então, nesse encontro você vai ter a oportunidade de tirar todas as suas dúvidas. Exatamente. E tá conhecendo também o Motorhome O Sonho e o Motorhome da Elco e do Luiz do canal Norte ao Norte. Exatamente. E a gente vai expor aqui os dois carros aqui, vai ficar aberto para visitação, para vocês olharem todos os detalhes. E aqui nesse camping aqui, a gente veio aqui hoje para ver a estrutura, ver todo o funcionamento do camping aqui, e a gente vai mostrar um pouquinho para vocês aí como que funciona aqui esse camping, como que está sendo, qual a estrutura que tem, os banheiros, que é limpinho, né, Paty? A gente já deu uma volta aqui, banheiro limpinho, tem piscina, quem tem não... Tem lago aqui, tem lago, pesca esportiva. Exatamente. Quem não tem motorhome, quem não tem barraca, quem não tem nada disso, aqui também tem barracas prontas para alugar, né, Paty? Dá para alugar. Tem uma estrutura aí que você pode estar alocando, né? E pode ficar aí quantos dias vocês quiserem. Exatamente. E quem não quiser vir aqui para o camping, também tem vários hotéis aqui na região, bem próximo aqui do camping. E vai conseguir ficar no hotel e vir aqui ver, ver a exposição dos carros. E ver aqui nesse encontro também vai ter vários youtubers aí, parceiros, que são viajantes, que são pessoas que estão envolvidas nesse campo aí de campismo e toda essa parte aí. Então, galera, vamos mostrar um pouquinho do camp aí para vocês, né, Paty? É isso aí, vamos lá conhecer. Galera, vou mostrar para vocês aqui um pouquinho do camping. Essa daqui é uma das áreas onde vamos poder estacionar e montar aqui as nossas barracas. É ali um dos banheiros que tem aqui no camping, que é um banheiro muito limpinho, muito bacana. Aqui na região das barracas, aqui onde pode montar as barracas, tem várias tomadas, 110, 220. Tem uma areazinha muito bacana aqui, onde dá para o pessoal ficar sentado, tranquilo, batendo um papo. O local é bem aconchegante. Tem essa área aqui que é para fogueira, né? Dá para montar fogueira aqui. Vou mostrar para vocês aqui um pouquinho da estrutura aqui. Ali em cima é outro banheiro, banheiro super limpo. Aqui, churrasqueira, uma churrasqueira bem bacana aqui. Aqui dentro aqui, galera, uma área de lanchonete, a lanchonete ali,